Tira ele da grade lá, traz ele pra cá. Isso, traz ele pra cá. Isso. Vai agora no arco sul, vai lá pra você trabalhar na mão. Vamos pegar o braço dele aí no americano. Pode isso, pode subir, vai subindo. Vai trabalhar na mão aí também. Vai trabalhar na mão. A perna. Olha os joelhinhos passando, perfeito. Passa, vai isso. Sai o quadril, Guilherme. Isso aí. Sai o quadril. Você viu aí já, ó. Passou, perfeito. Ó, agora vamos trabalhar só soco na barriga aí agora. Só soco na barriga, bora. Aí, olha esse braço dele. Usa isso! Subir, usa isso! Muito bom! Boa, muito bom! Vai trabalhar na mão de novo! Vai trabalhar na mão! Segura vai, as mãos vai lembrando daquele braço, dá pra você já saber o que você quer. Isso, Zé, vai lá trabalhar na mãozinha, garoto. Bora lá. E aí, deixa subir. Isso, bora lá, vai trabalhar na mão, Zé. Isso, vai trabalhar na mão, você coloca na mão. Isso, aí agora isso, só, mulher. Pegou. Isso, mulher. Pegou. Vai, dá soco na costela agora. É agora, isso, é aquela aí. Cuidado que ele vai perder a distração. Cuidado, se pega. Triângulo, olha o triângulo. Relaxa, relaxa. Dá soco, dá mais soco aí, vai. Relaxa. Isso, isso. Isso aí. Vamos, dá um soco no peito. Braço, levanta. É, essa daí, aquela lá. Bora lá. Ele vai querer finalizar, sai daí, Guilherme. Vai. Vem, agora, bora! Sai, sai, sai! Isso. Levanta, levanta a luta em pé, ele vai cansar! Ele vai cansar! Agora que você ganha! Muito bom, chuta! Dá um chute lá! Chuta! Calma! Bom, seu jogo, Guilherme! Mesmo esquema! Seu jogo, Guilherme! Vamos! Espírito! Seu jogo! Fechado! Boa, tá cansando, hein? Vai cansando! Isso! Ô, Zé, deixa eu ouvir! Isso, Guilherme, ó! Isso. A perna, bora. Tá quieta. Isso. Trabalha agora a mão, trabalha a mão. Isso, vai trabalhar na mão. Vai trabalhar. Isso, ali abre a guarda, vamos passar. Vai trabalhar na mão. Segura. Segundo round. Você acertou bem, Guilherme. Você acertou bem, ele me sentiu. Agora você segura um pouco. Aí, deu ótimo, Guilherme. Ótimo. Proteger. Aí, levanta. Bora. Levanta.
duas pernas no chão. Coloca a mão no quadril dele. Isso. Não dá as costas. Se deixar, deixa virar. Ei, abraça a cintura dele, Guilherme. Abraça a cintura dele e sai. Vai, desce ele, volta a mão. Isso, vamos. Agora. Abraça a cintura dele e sai. Isso. Olha que muda aí, ó. Seu joelho joga em cima do cotovelo dele. Coloca, bora em cima do cotovelo, já dá pra fazer. Isso, bora. Aí, bora. É agora, hein. Vamos trabalha agora aí. Continua trabalhando, perfeito. Vai trabalhando. Guilherme, agora. Sai daí, Guilherme. Trabalha na mão. Vamos. Isso. Isso, tem. Isso, Guilherme. Vai, mesmo esquema. Minuto no chão. Boa, Guilherme. Boa, Guilherme. Fica por cima. Mantém. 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 Protege os braços. Bate na costela agora. Bate na costela pra pontuar. Isso. Pensa, pensa. Bora, vamos lá. Volta, Guilherme. Vamos, Zé. Faz a passagem. Isso, bora lá, bora lá. Vamos sair nas costas. Abraça o braço dele por baixo, Guilherme. Isso. O braço, Guilherme. Por vamos sair, vamos sair. Sai pra lateral, sai, sai. Ele caiu pra suas costas. Sai, carrega. Isso. Bora, bora, vamos trabalhar. Bora, Zé. Trabalha lá, Zé. Segura atrás da cabeça. Traz a nuca dele pra você. Isso. Isso. Bora lá. Traz a nuca. Bora trazer a nuca. Levanta. Agora, agora, vai. Vai. Vamos lá, galera, resultado oficial, aos 2 minutos e 2 do segundo round, vencedor por finalização, armlock, Zé! Um aplauso aí pro Guilherme e pro Zé, aí que fizeram a luta, o cara chegou e representou mesmo, parabéns pros dois.